Porque o VIP em São Paulo, ele gosta de pagar. Ele quer comprar o camarote. O VIP no Rio, ele quer ir no meu camarote. Só o dinheiro determina quem faz parte da alta sociedade? Tinha que gastar muito. Tinha que ser bonito. Neste domingo, logo após Repórter em Ação, Roberto Justus, mais...